Vai dar outro balanço, bora. Bora, vamos ver como é que tá. Eu vou fazer, eu vou filmando. É, vou filmar. De pé, ó. Tá. Não dá, não dá. Vazou. Fala, prego. É, a buzina do domingo tá miando. Mas deixa o drone carregando, qual é a bateria? Tá tudo pronto já. É bom. Aqui é a movimentação do 11, tá azulzinho, viu?
E aí, coronel? Oi. A carreira. Faz essa daí e nós solta. Nós só bater por trás ali, tá? Nossa, é. Vai, vai,